Olá, esse é o capítulo narrado do dia, mas antes do vídeo, não se esqueça. Se você gosta da novela Sonho Meu, se inscreva agora no canal e ative o sininho para você receber todos os vídeos sobre a novela. E por favor, gente, não esqueça do like, dos comentários, que são muito importantes. Eu faço o capítulo narrado com todo carinho, espero que gostem. Vamos ao vídeo? Lucas e Jorge estão na fábrica sozinhos conversando. Nisso, Jorge diz que vai ligar para a avó. Isso, Lucas toma o telefone dele, joga no chão e quebra e diz: não, Jorge, agora somos só nós dois. Nós dois, Jorge. E do jeito que você menos gosta, cara a cara, até que um de nós dois caia no chão, destruído ou morto. E o Jorge diz: peraí, se acalma, cara, você está ficando louco? Você viu o que você está fazendo? Está louco? E o Lucas diz: agora somos só nós dois, sozinhos. Lucas tranca a porta, tira a chave e diz: você não vai mais poder apelar para vovozinha, não vai mais poder me intrigar com ela, o teu recurso preferido, não é, Jorge? E o Jorge diz: olha, Lucas, estou começando a ficar com medo de você. O Lucas dá a risada e diz: eu sei, Jorge, eu sei que você é um covarde, a tua maldade, além de dissimulada, hipócrita, porque você sempre se utiliza dos mais fracos, como você utilizou a Ida, mas desta vez você foi sujo demais, cara. Você não precisava ter feito o que você fez com a Cláudia, uma maldade tão grande, só para me atingir. E o Jorge disse: você queria o quê? Que eu fosse até o delegado e falasse que a Cláudia aceitou um anel caríssimo de mim? E o Lucas diz: ela aceitou para salvar a vida da filha dela, seu canalha, seu crápula, seu canalha. E o Jorge diz: foi essa a versão que ela te contou, é? E você acreditou facinho, né? Ah, Lucas, como você é ingênuo mesmo, né? Lucas pega o Jorge pelo colarinho e diz: a Cláudia nunca quis nada com você, por isso que você sente esse ódio. E o Jorge diz: ela nunca teve nada comigo. Ela sempre teve, foi tudo comigo. Só que dessa vez, você ficou com a maçã podre no final e não eu. E o Lucas diz: você é muito sórdido. E o Jorge diz: tem mais uma coisa que eu quero te lembrar, cara. Eu que não quis ficar com aquela vagabunda, daquela vadia. Nisso, Lucas diz: cala a boca, canalha. E dá vários socos bem dados no meio da cara de Jorge. Jorge, sangrando, diz: calma, Lucas, você está perdendo o controle, calma. O Lucas dá mais um soco bem dado no meio daquela cara falsa do Jorge. Jorge fica caído em cima da mesa com o rosto sangrando. E o Lucas diz: a tua sorte é que eu não quero mais sujar as minhas mãos com você. Mas eu vou acabar matando você, eu mato você. O Lucas sai e o Jorge fica lá. Nisso, o Lucas pede para o segurança ir lá ajudar o Jorge. O segurança tenta ajudar o Jorge ali. O Jorge empurra ele e diz: ó, se você falar para alguém o que aconteceu aqui hoje à noite, você está demitido. Enquanto isso, na delegacia, o Irineu está dizendo que ele não sabia que as mercadorias que a Cláudia vendia para ele eram roubadas. E nisso, o delegado diz: é, mas e você não desconfiou quando ela apareceu com aquele anel caríssimo? E ele diz: não, eu não desconfiei, eu não sou obrigado a saber a procedência do que as pessoas me vendem, né? Eu nunca desconfiei, eu não sabia que ela era uma ladra. E nisso o delegado diz que irá investigar a denúncia que ele está fazendo sobre a Cláudia vender coisas roubadas para ele. Enquanto isso, no bar da Polaca, ela está ali fechando a porta. Nisso, Geraldo entra. E a Polaca diz: o que você está fazendo aqui? Porque você voltou, a polícia ainda está te procurando. Sempre tem polícia aqui na rua. E o Geraldo diz: eles não vão me pegar. Mas eu tinha que voltar, eu precisava voltar para me vingar daquela piranha. Eu precisava me vingar. E a Polaca diz: mas você precisa se esconder, porque se você estiver preso, você não poderá se vingar dela. Isso, Geraldo começa a beijar a Polaca e os dois ficam lá juntinhos. Na clínica, Marília entra na sala do João, se aproxima dele e diz: eu duvido que você não sente mais nada por mim, você era apaixonado por mim, não podia nem chegar perto de mim. Vai, admita que você ainda é apaixonado por mim. E o João diz que a paixão acabou. Marília chega bem pertinho e diz, diga olhando nos meus olhos, que a paixão que você sentia por mim acabou. João beija Marília e diz que não sabe o que acontece com ele quando ela chega perto dele, porque ele não consegue resistir. Enquanto isso, na casa da Gilda, Gilda está lá arrumando as flores no vaso. Francisca pergunta de quem ela ganhou. Ela diz que ganhou do pai de um paciente muito educado. Ela gostaria muito de agradecer. E a Gilda diz que é do William, um executivo que trabalha na Lourdes. E nisso, a Francisca diz que conhece ele sim e tem o telefone.
Ela dá o telefone para Gilda, Gilda liga para agradecer as flores. E quem atende o telefone é o Cacá. Júlia pergunta quem que quer falar com o William e o Cacá diz que não é do interesse dela. Isso, William chega ali e o Cacá passa o telefone para o William e diz: eu tenho certeza que você vai adorar falar com ela. Gilda agradece o William pelas flores. E nisso, a Júlia fica perguntando o tempo todo com quem o William está falando. E o Cacá diz para o William mandar um beijo para ela. O William manda um beijo para a Gilda. Gilda retribui, manda outro beijo para o Cacá e diz para o William aparecer na clínica para ela conversar com o Cacá. Nisso, o William diz que será um prazer e desliga o telefone. E a Júlia diz que será um prazer o quê? Com quem que você está falando? Que fulana é essa, hein? E o William diz: é uma senhora que cuidou muito bem do Cacá quando ele precisou e ela está ligando para saber como ele está, tá bom? E uma coisa que eu odeio é cenas de ciúmes, tá bom? Jorge chega em casa com o rosto sangrando nisso. A Aida vai cuidar dele, vai limpar os ferimentos e ela pergunta quem que bateu no Jorge. Jorge diz: ele me pegou desprevenido, aquele canalha. Mas não pense que vai ficar assim porque ele me paga. Ah, ele me paga. Enquanto isso, Polaca e Geraldo estão tentando sair ali do bar da Polaca. Nisso, o tio Zé passa, vê a Polaca ali. Ela tenta disfarçar, Geraldo se esconde e o tio Zé não vê o Geraldo. Nisso, Polaca e Geraldo vão até o orfanato. E a Elisa fica super feliz ao ver o Geraldo. E o Fiapo diz que ele não pode ficar lá, porque ele não pode perder aquela bocada daquele emprego. Nisso, as crianças escutam um barulho, vão ver o que é. E o Fiapo manda elas já dormir, senão ficarão de castigo. E nisso, a Elisa está mostrando o quarto onde o Geraldo ficará. E a Elisa e a Polaca dizem que é muito perigoso ele ficar entrando e saindo, que ele terá que ficar só lá para a polícia não pegá-lo. Nisso, o Fiapo entra ali no quarto e diz que o Geraldo não pode ficar lá, porque ele não pode perder essa bocada. Nisso, o Geraldo diz que vai ficar lá sim. E a Polaca diz: se a pessoa não pode contar com a família, com quem pode contar, hein? E o Fiapo diz: aqui você não vai ficar não, Geraldo, nisso. Geraldo dá um soco no estômago do Fiapo, aponta a arma para ele, diz que vai matar ele. E a Elisa e a Polaca ficam tentando tirar o Geraldo de cima do Fiapo, porque o Fiapo não quer que o Geraldo fique lá. E o Geraldo diz que vai ficar lá, nem que seja na marra. Geraldo fica lá no orfanato escondido e Elisa e Fiapo vão para o quarto. E o Fiapo diz: aqui, teu irmão é louco, ele quase me matou. E a Elisa diz: se não fosse a Polaca, ele tinha te matado mesmo, mas bem feito para você foi provocar ele, viu só? E nisso o Fiapo diz que as crianças já estão desconfiadas porque escutaram um barulho. E a Elisa diz que tem vontade de matar elas. Gente, ela é uma bruxa, né? No outro dia, as crianças ficam comentando sobre a voz estranha que elas ouviram à noite e dizem que vão ficar de olho, que tem muita coisa esquisita acontecendo no orfanato. Na casa da dona Paula, Paula, Jorge e Márcia estão tomando o café da manhã e a Paula percebe que o Jorge está com o rosto todo machucado e pergunta o que aconteceu. Jorge mente e diz que caiu e a Márcia diz: deve ter sido um tombão para fazer esse estrago todo, hein? E a dona Paula diz: eu não acredito nisso. Conte a verdade, o que aconteceu? E o Jorge disse: tá bom, não queria falar para não deixá-la preocupada, mas eu fui assaltado, reagi. E o assaltante me surrou. Isso, o Lucas chega ali e a Paula observa assim, a mão do Lucas está toda machucada. E a dona Paula diz: você também bateu no bandido? Hein, Lucas? Reagiu ao assalto? E o Lucas diz: eu não sei do que a senhora está falando. Isso, a dona Paula, muito nervosa, diz: eu não aguento mais. Por que vocês não falam a verdade? Dizem que brigaram. Chega, não aguento mais. E a Márcia pede que a Paula se controle e fique calma, porque ela não pode ficar nervosa. E a Paula diz que não aguenta mais ver o Jorge e o Lucas se odiarem e brigarem. Nisso, a Paula olha nas mãos do Lucas e diz que ele precisa fazer um raio-x para ver se machucou muito a mão. Nisso, o Jorge levanta furioso e sai. Jorge chega no escritório, William e Lúcia estão lá. Perguntam o que aconteceu e o Jorge diz que reagiu a um assalto, apenas isso. E o William diz: o cara fez um belo trabalho no teu rosto, hein? E o Jorge diz: eu não quero mais falar nesse assunto, por favor. Isso, a Lúcia pergunta se está doendo e diz que seria bom ele procurar um médico. E o Jorge diz: finalmente alguém se preocupa comigo, mas agora eu preciso conversar com o William. Lúcia sai da sala e o Jorge fica conversando com o William. O William diz: agora que estamos sozinhos, me conte o que aconteceu de verdade. E o Jorge olha e diz:
Esse mundo é pequeno demais pro Lucas e eu. Um dos dois tem que morrer. O Lucas precisa morrer. E na casa do Lucas, Lucas está no quarto, o Giacomo entra lá e diz, é fácil de descobrir, né, que aquele estrago na cara do Jorge, quem fez foi você, que bela direita, hein, você fez um belo de um trabalho. E o Lucas diz, eu tive que bater no meu próprio irmão. E o Giacomo diz, mas ele mereceu, né, mas você tem uma bela de uma direita, dá pra ver só pela cara do adversário. O Lucas diz, mas o adversário, nesse caso, não joga limpo. Ele joga sujo. E o Jorge é o meu inimigo. Isso sim. Nisso, o Giacomo fica falando, né, que foi bela surra que o Lucas deu no Jorge. O Lucas diz que não gostaria mais de falar sobre aquilo e pergunta como está o romance dele com a Francisca. E o Giacomo diz que a Francisca tem várias personalidades. Tem horas que ela é romântica, carinhosa, tem horas que é muito dura e grosseira. E o Lucas aconselha o Giacomo a não desistir da Francisca e lutar por ela. Enquanto isso, o Giacomo vai até o trabalho da Francisca. Ela é super grosseira com ele e diz para ele não ir mais atrapalhar ela no trabalho dela e nem se dirigir a ela como se fosse uma pessoa íntima. Giacomo olha e diz, você está com esquizofrenia, você precisa de ajuda, você está louquinha, hein? Nisso, o Giacomo sai. Giacomo chega em casa super nervoso. Na casa da Cláudia, o policial vai lá e diz que gostaria de falar sobre os objetos que ela vendeu para o seu Irineu. E a Cláudia diz que ela não roubou nada, que foram presentes que ela ganhou e ela tinha todo o direito de vendê-los. E o policial diz, até aquele anel que a senhora roubou? E a Cláudia diz, eu não roubei nada, foi um presente. Eu nunca roubei nada de ninguém. E nisso o policial diz, mas a senhora precisa começar a ter provas, né, do que a senhora fala. E a Cláudia diz, assim que eu tiver as provas, eu levaria direto ao delegado. E o policial sai, a Cláudia, tadinha, fica lá arrasada. E o tio Zé tenta acalmá-la. E a Cláudia diz, viu, tio Zé, viu? Agora eu vou ter que provar que os presentes foram presentes que eu ganhei mesmo. Mas como que eu vou provar que o anel eu ganhei? E o tio Zé diz, vai ser impossível você provar que aquele anel foi o Jorge que te deu. E a Cláudia diz, eu preciso da ajuda do Lucas, eu preciso. Cláudia vai no orelhão, liga para o Lucas e diz, Lucas, eu preciso muito de você, muito sem a tua ajuda, eu estou perdida. E o Lucas diz, calma Cláudia, explica devagar o que aconteceu. E a Cláudia diz, aconteceu tudo, aquele moço da polícia teve na minha casa. E o Lucas diz, ele te procurou por causa da denúncia do Irineu, eu já imaginava. E a Cláudia diz, Lucas, eu preciso falar com você pessoalmente, eu estou num orelhão, eu não posso falar sobre isso na rua, eu preciso te encontrar pessoalmente. E o Lucas diz, é impossível porque eu não quero mais te ver. E a Cláudia diz, por favor, eu preciso falar com você, por favor. E o Lucas diz, olha Cláudia, manda o tio Zé, eu me entendo com ele, eu oriento ele, tá bom? Eu faço tudo o que for preciso, mas não me peça mais para falar com você, por favor. E a Cláudia diz, uma vez só, por favor, eu tô te pedindo isso, uma vez só, vem falar comigo. E o Lucas diz, a resposta para uma vez só é nunca mais, entendeu Cláudia? Nunca mais. E o Lucas desliga o telefone. Cláudia chega em casa arrasada e o tio Zé diz, a dona Cláudia, o Lucas vai ajudar a senhora? E a Cláudia diz sim, só que ele não quer mais me ver. Ele não quer nunca mais me ver. A Cláudia está chorando muito, está arrasada, porque o Lucas disse que não quer mais ver ela. Ela abraça forte o tio Zé e diz, ele não quer nunca mais falar comigo. Ele me disse, ele não gosta mais de mim. Enquanto isso, no orfanato, Geraldo diz para Elisa, eu já sei o que eu vou fazer, eu vou matar a Cláudia e o Lucas. Eu já decidi. Eu vou matá-los. E Elisa diz, você é idiota mesmo, vai apodrecer na cadeia? E o Geraldo diz, não quero falar sobre isso, eu já decidi e vou matá-los, tá? Você sabe como eu sou, quando encasqueto com uma coisa, não adianta, eu boto na cabeça, ideia fixa, pronto, acabou. Eu vou matar a Cláudia e o Lucas. E a Elisa diz, você acha que aquela pistoleira vale o sacrifício de você passar 30 anos na cadeia? Pensa bem, Geraldo. Isso, Elisa diz, Geraldo, me prometa uma coisa, que você não vai fazer nada até eu falar com uma pessoa. E o Geraldo diz, o que você está armando, hein? E a Elisa diz, eu acho que eu tive uma ideia de algo que será muito melhor para você. Elisa, vai procurar o Jorge. E já na casa da Cláudia, ela está chorando arrasada. O tio Zé pergunta se ela está chorando por causa do Lucas. E a Cláudia diz que está chorando por causa de tudo. Por causa do Lucas, pelo que aconteceu, pela acusação de roubo.
E por a Lalesca não ter mais nem amiguinhos para brincar, porque ninguém quer deixar ela brincar com a filha da pistoleira, ela está arrasada e diz que aconteceu muita coisa que ela não sabe mais nem o que fazer, mas que ela morre de medo, é só de imaginar que o Geraldo pode aparecer a qualquer momento. Tio Zé tenta consolar a Cláudia, dizer que a tempestade vai passar e ela vai sair mais forte, mais madura e vai dar tudo certo. E que ela e a Lalesca serão muito, muito felizes. Só que ela tem que se preocupar mesmo é com o Geraldo. Enquanto isso, no escritório, Jorge vai conversar com Elisa e diz: acho que a senhora deve ter algo muito importante, né, para falar comigo, para ter vindo até aqui, não? E a Elisa diz sim. Tem uma pessoa que eu tenho certeza que o senhor vai adorar conhecer. Enquanto isso, Lalesca está brincando com o cachorrinho. Nisso, Geraldo entra ali onde a Lalesca está brincando e diz: não vai dar um abraço no papai? Lalesca fica assim, assustadinha, olhando para o Geraldo. E esse foi o capítulo narrado do dia. O que vocês acharam, hein, gente? Escreva aí nos comentários e não esqueça, se você gosta da novela, se inscreva agora no canal e ative o sininho, porque assim vocês receberão todos os vídeos sobre a novela. Muito obrigada e fiquem com Deus!